I get broads in Atlanta, twisted up in this shit, sippin' fountain. Credit cards in the scammers, wake up beside the shit, let designer, over to leather shit. They be acting rats, I know be clever shit. I be pulling myself in the finest shit. I got plenty of stuff with Bugatti, but look how I try this shit. Legacies. Aí pessoal, estamos começando o primeiro episódio do nosso daily vlog de Sobrevivendo com Sobreviventes, tá ligado? E... é o nosso acampamento. nosso acampamento aqui, ó. Chavoso. Chavoso. O que queria fazer? Vamos fazer uns bagulhetes enquanto o vídeo acontece, vamos falar agora, porque a gente não tem o que fazer. E a gente vai tentar pegar palha, porque é o que falta aqui, porque a gente já tem madeira, né? A gente tem facas e... madeira. A gente vai pegar palha. Vou pegar a palha. E depois a gente volta, vamos fazer o que agora? Vamos... um corte rápido. É... Vocês vão entender porque que eu... Vamos fazer um corte rápido aí, vamos lá pegar a palha e depois a gente volta pra mostrar como é que ficou. Isso parece que eu não mandei a blog, tá ligado? Tem que mostrar como é. Fala aí pessoal, tamo aqui ó. Deixa eu pagar a palha, puta que pariu, pegar a palha e... está num lugar aqui muito beautiful, só que tá quente demais aqui. mas vai valer a pena. Vai valer a pena, eu quase caí aqui, filho. Mostra ali os morros de fundo. Olha lá, tudo de palha, vamos queimar tudo isso aqui. Tudinho. Na moral. Não sei não. E aí? Qual é? Parece que tem um buraco. Buraco aqui, filho, cuidado aí. Bom, demais é só pra mostrar como é que tá o bagulho mesmo, que bata um monte de... Acho que tem que fazer uns bagulho aqui depois a gente volta, tá ligado? Tá quente pra porra, velho. Fala aí pessoal, tô com mais um episódio do nosso daily vlog de Sobrevivendo com Sobreviventes. Não era pra te falar isso agora, mas tudo bem. E aí pessoal, beleza? Acabamos de voltar lá da... Floresta das Palhas. Acabamos de voltar lá do bagulho que a gente pegou as palhas. Vamos fazer a fogueira agora pra... Mano. Palha? Não é com a palha, mas... foda-se. Daí a gente vamos fazer a fogueira agora aqui. Depois a gente vai... Vamos filmar. Fala aí. Vamos acender a fogueira agora? Vamos acender. Vamos acender a fogueira agora então, tá ligado? Fiquem olhando aí, pessoal. Nossa vida não vale nada. Nossa vida é um lixo. Olha, usa isso aqui, ó. Usa isso. Pra quê? Pra ficar abanando ali do lado de fora, ali pra entrar fogo. Entrar fogo. Uau. Entrar. Estudou foi pro colégio hoje, Matheus? Falando em Typer, já falou que tá de aniversário hoje, né? Foi aniversário hoje, pessoal. O maninho Typer tá de aniversário. 11 de agosto de 2000 e quanto que a gente tá mesmo? 16. 2016. Essa aqui é pra ti, essa fogueira. Aham. Mas eu que vou acender. They see me rolling, they hating, patrolling and trying to catch me riding dirty. Ó, vai de primeira, só porque é teu aniversário, né? Olha lá. Olha lá. Olha lá. Foi? Não sei. Se o foguete tiver assim, a gente volta aí, tá ligado? Não, peraí, não, mais maçã. Acho que agora foi. Peraí. Ah, banana. Não vou, mano. Acho que não. Foi? Tá queimando aqui. Aí, daqui a pouco a gente já volta aí. Fala aí, pessoal. Tamo com mais um episódio aqui do... essa porra, Sobrevivendo com Sobreviventes. Todo mundo sabe que é Sobrevivendo com Sobreviventes e o cara tem que ficar falando quando vai fazer a cena, né? Mas é o primeiro vídeo, como é que eles vão saber? Não, mas cada vez que a gente começa uma cena nova.
Eu falo mais um episódio, vai ser um episódio. Olha, teve uns 3 episódios então. Aí ele tava na primeira temporada completa, tá ligado? É, pior que a gente já tinha gravado. Tamo fazendo fogo ali, ó. Tamo fazendo fogo. Puta que pariu, velho. Eu tô errando demais hoje, filho. Pior que é uma das coisas que as crianças mais adoram fazer, tipo, todo mundo deve ter, tipo, naquele... Ah, eu quero botar coisa na fogueira? Não, botar coisa na churrasqueira, eu quero queimar esse papel na churrasqueira. Não, meu filho. Aí, enfim. Mano, mas tá cortando aqui, ó, o cano. Vai dividir em dois, fazer 2 jogos aqui. Somos 2, então. Tem que ter um sentido. Daí, vamos fazer um corte rápido ou quer fazer alguma coisa? Eu quero comemorar o teu aniversário. Bah! Eu comprei um presentinho pra ti. Bah, um presentinho pra mim. Não, na real eu fiz melhor do que comprar um presentinho. Bah. Eu fiz um presentinho. Ele fez um... Fiz o fucking presente. Mostra o presentinho, então. Ah, pera aí, deixa eu cortar aqui que eu vou querer... Então, fazer o corte rápido e voltar na hora que eu vou ganhar o meu presentinho. Valeu, falou e até. Aí, voltamos. Vamos lá, alimenta o fogo aí, maninho. Ah, tô botando aqui, ó. Tronquinho. Isso aí. Bah, chegou na hora do meu presente agora, na moral. É, não repara muito na embalagem, porque eu sou péssimo pra embrulhar, então eu fiz com papel de caderno e prego. Não. Ah. Vamos ver o presente aqui. Chega mais perto, meu cara. E eu não tinha muito como escrever, então eu escrevi assim. Vamos ver se nós conseguimos ler. Tira folha por folha. Primeiro tu tira essa folha, depois tu tira essa folha. Grava aqui pra mim que tá difícil. Bom, eu gravo aqui. Aí, pessoal. Essa aqui, né? É, primeiro isso aí. Tenta tirar. Vai, tenta. Não vai conseguir. Consegui. Eu tive que usar essa caixa que eu não tinha outra. Aí, pessoal, já começamos. Precisa arrancar os pregos. Não vai ter como, né? Pra o presente não cair da caixa. Deixa eu colocar primeiro. Tá. Não tô vendo nada, Não tá vendo não. Que é isso? Que porra é essa? Não gostou? Que é isso aqui? É uma bolinha de futebol. Eu botei um prego pra ela não ficar andando na caixa e acabar estourando. Tu estourou ela, cara. Não estourei, cara. Ela tá nova. Eu nunca usei ela. Olha isso aqui. Como é que essa porra tá nova? Eu tô mais velha que minha avó isso aqui, cara. Essa é uma uva. Olha pra câmera e diz o que tu achou. Muito legal o teu presente, cara. Posso tocar no fogo aqui? Não, é pra te guardar, é um Como é que presente eu vou pra guardar ti. essa merda? Deu trabalho pra pregar dentro da caixa. Obrigado, Matheus. De nada, cara. It's been a long day. Obrigado. É muito legal. Eu tinha que achar alguma coisa que tu nunca acertasse. Tu conseguiu, cara. Tu conseguiu, mano. Eu Superei tuas expectativas. superou minhas expectativas, Matheus. Melhor aniversário do mundo. Sem palavras, velho. Ali, que bonitinho. Tem até um coração lá na caixa. Ó. Cara, esse é da gay já. Bom, vamos cortar e depois a gente volta aí, porque eu tô muito emocionado. Tchau. Nossa, Cara, imagina essa visão em 3D. O fogo meio que saiu daqui e foi pra lá. Não foi a gente. Claro que não. Com certeza não foi. Vamos dar um zoom ali. Vamos, Berg. Vai tentar apagar o fogo. Aqui, Berg. Vai apagar. Imagina se essa porra pega em tudo. Será que vai pegar? Não vai. Tem um monte de coisinhas voando por aí. Nossa, me sinto drogado. E o homem só quer fazer sua fogueira.
Só essa fogueirinha. E nem isso eu posso. É, meu fogo não acende. Fogo! Vamos ver. Será que o ar em Wakanda é tão forte que nem as pandas? Eu falei pra Amanda, tu gosta de banana? Ela disse que... Ela disse que prefere manga. Bota na minha cara, velho. Tá contando? Caralho, o que ele vai fazer? Nada. Vou só observar. Eu não posso ficar parado e ter tudo isso assim. Eu tenho que fazer alguma coisa. Sinto que é o meu dever. Cadê? Só aquilo vai poder me ajudar agora. Onde está? Se o fogo ficar mais forte ainda, depois a gente volta, tá ligado? Eu tenho que apagar isso. Fazer um corte rápido. Vai apagar como. Isso daí Apaga. só vai dar mais fogo ainda, palhaço. Não, mas tu não faz isso, velho! No way. Higher, my friend. Não, cara. Tá gravando. Pessoal, estamos gravando aqui o último episódio. O último bagulho do Daily aqui, tá ligado? E. Opa, boa Mano, noite. Ou bom dia. tá louco. Olha aquele sol que bonito nós somos. Tá, porra. Que pariu. Eu vou O cara cortar. caiu ali, mano. Primeiro vídeo do canal, Matheus, quer dizer alguma coisa? Dá dislike. Like. Olá. Ah, vai te fuder, mano. Ah, cara, tá difícil. Eu vou pedir pro pessoal se inscrever, tá ligado? Se inscreva, pessoal, se inscreva. Ali a nossa fogueira já tá caindo já tá... Não, tá caindo porra, né? A gente já tá na finaleira aqui porque a gente não vai poder ficar aqui no trampo por mais tempo. A gente vai ter que dar um rolê por aí depois. Então a fogueira não foi até de noite. Mas se a gente quisesse, iria. O No próximo fogo do episódio. mato lá que apagou. No próximo episódio vai ter fogueira até de noite. Amanhã a gente vai continuar e amanhã a gente vai ter vídeo novo no canal. Daí vai ter um vídeo melhor do que esse aqui no canal. Fala Só aí. pra essa apresentação mesmo, então. Só mostrar o que tá acontecendo, quem somos nós. E é só. Né? É. Ah, fala pra eles que do negócio de fogo ali das árvores. Já postou no outro vídeo. Ah, tá, a gente não tá desmatando nada, tá? Foi só É. árvore Já morta. apagou. Já apagou o fogo. Só tá saindo uma fumacinha ali, bem de boa, olha lá. Mas não é fogo. O quê? É, fumaça não é fogo. Vai que eles acham que seja fogo. Então é só isso, pessoal, só pra. Vídeo novo, né? Todo domingo. Não tem data. Não dá data. Então é só isso, pessoal. Valeu, falou e até a próxima. Até.